E hoje nós temos a grata satisfação de estar aqui conosco, um irmão que conhecemos no começo do ano, na nossa Semana Espírita, que por sinal fez uma palestra maravilhosa, e hoje está aqui no Centro Espírita Joana de Ângeles. É o nosso irmão Carlos Orlando Villarraga. Boa noite, Carlos, tudo bem? Boa noite, Mário. É um prazer estar aqui com você. O prazer é todo nosso. E, Carlos, como eu te disse, e o pessoal, todos que assistiram a sua palestra lá na Semana Espírita, que gostaram, que foi maravilhosa, você tem, vamos dizer assim, essa vertente com o meio ambiente. Inclusive, esse foi o tema da palestra hoje aqui no Centro Joana de Ângeles. Mas antes da gente falar um pouquinho sobre a codificação, Carlos, eu queria que você falasse um pouquinho sobre você. Quem é o Carlos Orlando Villarraga? Bom, eu sou natural de Bogotá, Colômbia, e eu comecei na doutrina espírita, na educação espírita infantil, aos 10 anos. Meu pai e minha mãe são espíritas, então eu comecei lá com eles. E me diz uma coisa, como é que é o movimento espírita lá na Colômbia? Está muito bem organizado, através de federações, e é considerado o segundo movimento espírita, o segundo maior movimento espírita do mundo. Depois Nossa, do Brasil. Que legal, cara. Sim, está bem, muito bem organizado, várias federações, os centros espíritas, bastante estudo, bastante trabalho e está crescendo cada dia mais. Nossa, isso é muito legal. Sim. Eu acabo de regressar de Colômbia, estive 25 dias fazendo palestras em 15 cidades da Colômbia, em diferentes centros espíritas e tenho feito isso nos últimos 6 anos. E tenho visto como está crescendo de uma forma organizada. Nossa, que interessante. E lá na Colômbia, especificamente na cidade que você nasceu, quantos centros espíritas tem lá? Lá tem 10 centros espíritas associados à Federação Espírita Colombiana. Ah, que legal. E você atualmente mora aqui em São José, né? Você frequenta qual centro de São José dos Campos? Eu frequento o Centro Espírita Divino Mestre faz 22 anos, desde que vim morar no Brasil. E qual que é o trabalho que você executa lá, Carlos? Eu coordeno o grupo de estudos da codificação nas quartas-feiras das 20 às 20 horas. Nós tratamos temas da codificação e relacionados com os temas da atualidade sobre a ótica espírita. Então, fazemos essa correlação entre o que está acontecendo no dia a dia das pessoas com os temas da codificação. E me diz uma coisa, Carlos, você também é autor, né? Você tem alguns livros aí lançados, né? Você poderia falar para nós sobre seus livros? Sim. O primeiro chama Planeta Vida, a conservação do meio ambiente físico e psíquico, que é um estudo das leis morais. Cómo están relacionadas con los temas del medio ambiente. El segundo libro es sobre la justicia social, una visión espírita para el estado social. Y el tercero es un tratado sobre espiritismo y desarrollo sustentable. El desarrollo sustentable tiene tres pilares: la conservación del medio ambiente, la justicia social y la prosperidad financiera. Aí eu fiz um estudo das leis morais e esses três pilares e como eles se correlacionam e como nós espíritas podemos aplicar em nossas vidas e nas instituições das quais formamos parte. E como é que surgiu essa ideia de você escrever a respeito desses assuntos? Foi uma espécie de intuição? Como é que foi assim? Porque a primeira vez que eu vim morar no Brasil foi no ano 1991. E eu estava aqui quando aconteceu, em 1992, a Conferência Mundial, a ECO 92, a ECO Rio. E publicaram muitos estudos, muitas entrevistas. E aí comecei a pensar, bom, e isso, como se correlaciona com a doutrina espírita? Qual é o link que existe? Aí fui aprofundando o estudo, especialmente do livro terceiro dos Livros Espíritos, e encontrei que a doutrina espírita é uma doutrina ecológica maravilhosa, é uma doutrina que tem os princípios de sustentabilidade que temos que aplicar, porque o nosso lar em esta existência é o planeta Terra, que temos que cuidar, conservar e ajudar a melhorar.
E você é um dos pioneiros sobre esse assunto, né? Nós temos, que eu me lembro de cabeça, o André Trigueiro, né? Que escreve sobre isso. Quem mais que você se lembra, assim, que escreve sobre esse assunto? Não, sim, André Trigueiro e eu realmente somos os que temos puxado esse tema dentro do meio espírita. Não conheço assim outras pessoas. É, então, eu estava tentando puxar na minha memória, mas não veio ninguém. Não. Isso é bom sinal, né? Significa que a tua diretriz é exclusiva, né? É, pelo menos por enquanto. Sim, por enquanto. Não, o que precisamos é mais pessoas que se interessem nesses temas e, sobretudo, que sejam estudados nos centros espíritas. Nós estamos tentando colocar isso como temas mais frequentes dentro da programação das palestras públicas lá no Centro Espírita, para que as pessoas se vão sensibilizando cada vez mais sobre esses temas e vejam que a nossa função principal enquanto encarnados é no mundo material. As comunicações com os espíritos é muito importante também, mas o nosso principal trabalho está no mundo dos encarnados. E me diz uma coisa, a gente estava conversando, você implantou um trabalho em relação ao meio ambiente lá no centro que você frequenta, bem interessante, né? Com reciclagem, enfim, conta um pouquinho sobre esse trabalho que vocês fazem lá, que é referência, inclusive, né? Sim, na obra social Celo Lemos, que é a parte social do trabalho que é feito por integrantes do Centro Espírita Divino Mestre. Faz 4 anos começamos um projeto de educação ambiental com as crianças e estudamos o livro dos espíritos, as leis morais, e começamos a ver como poderíamos colocar isso na vida prática. Prática, né? Aí iniciamos com uma horta em 70 metros quadrados e daí foi crescendo e começamos a implantar vários projetos. Coleta de água de chuva para regar a horta. Instalamos 2 tetos verdes, 2 telhados verdes para mostrar o efeito do isolamento térmico. Plantamos em consórcio. Fazemos cobertura dos canteiros, geramos energia solar para a bomba de irrigação e para os trituradores que usamos para fazer a compostagem. Producimos os nossos próprios adubos e todo isso faz parte do programa de educação ambiental com as crianças. E já agora somos uma referência para as outras escolas da rede municipal de São José dos Campos. Que legal, então vocês pegam lá o lixo orgânico, trituram, fazem lá o preparo, né? E usam na própria horta. Isso. Temos 4 tecnologias diferentes para fazer a compostagem. Minhocarios, gongo compostagem, biodigestores e diretamente nos canteiros. Então, produzimos o adubo que utilizamos na horta. Nossa, que legal. E quantas crianças estão envolvidas nesse projeto? Em total, são 312 crianças. Na parte da educação ambiental são 200, porque as outras são menores de 2 anos, então não temos como trabalhar com elas nessa área, mas a partir dos 3 anos, até os 6 anos, participam do projeto de educação ambiental. Eu acredito que talvez também seja um projeto pioneiro, né? Porque a gente sempre tem pesquisado aí outros centros espíritas, na minha concepção, nunca fizeram esse trabalho, né? Do jeito que vocês estão fazendo. Sim, não. Achamos que é pioneiro nesse sentido. Não temos conhecimento assim, de outras instituições espíritas que fazem esse tipo de trabalho. Que legal. Então, mais um motivo de alegria para o Fonte Cristalina, porque também está sendo aqui um pioneiro na divulgação desse trabalho maravilhoso que é feito pelo nosso irmão. Mas antes da gente começar efetivamente as nossas perguntas, Carlos, você tem também alguma vertente mediúnica? Você trabalha numa mesa ou é só a parte do estudo mesmo? É só a parte do estudo. Que já está bom demais, né? Sim, temos bastante trabalho com isso. É verdade. Sim, escrevendo livros, escrevendo artigos, fazendo palestras em diversos lugares de Brasil e de outros países de América Latina. Então, tem bastante trabalho já com isso. É isso aí. Muito legal. Então, vamos, propriamente dito, para as nossas perguntas, Carlos. Como os nossos ouvintes sabem, né, nós estamos estudando o Livro dos Espíritos e paramos, então, nesse momento aqui, nós vamos para a questão 573, e que Kardec assim pergunta.
Em que consiste a missão dos espíritos encarnados? E a resposta: em instruir os homens, em lhes auxiliar o progresso, em lhes melhorar as instituições por meios diretos e materiais. As missões, porém, são mais ou menos gerais e importantes. O que cultiva a terra desempenha tão nobre missão como o que governa ou que instrui. Tudo em a natureza se encadeia, ao mesmo tempo que o espírito se depura pela encarnação. Concorre dessa forma para a execução dos desígnios da providência. Cada um tem neste mundo a sua missão, porque todos podem ter alguma utilidade. Então, Carlos, o que você pode nos dizer dessa resposta? Sim, começando pela pergunta, que é muito bem formulada por Allan Kardec, quando pergunta em que consiste a missão dos espíritos encarnados. Os espíritos encarnados somos nós, todos nós que estamos neste momento, 7,8 bilhões de espíritos encarnados. E os espíritos respondem, basicamente são três partes da nossa missão. Uma, instruir aos homens. Todos nós temos algum tipo de conhecimento que podemos e deveríamos passar para as outras pessoas. Segunda, fala, ajudar a avançar a os outros. Ese es nuestro deber. Y todos nosotros como pais o mais tenemos ese deber, esa responsabilidad con aquellos espíritus que vieron a encarnar como nuestros hijos. Debemos ayudar ellos para avanzar. ¿Cómo? Orientando, instruyendo, indicando. Y nosotros espíritas, con un conocimiento espírita, dar una visión espiritual. Porque en un mundo materialista como no cual estamos viviendo, as influências da mídia e dos pares são muito fortes nesse âmbito material. Então, é o nosso dever ajudá-los a avançar dentro desse meio, que muitas vezes é muito difícil, especialmente para as crianças e adolescentes, para entender que o objetivo principal é as questões espirituais. Então, nós temos que ajudar nisso. No son nuestros hijos, también como hacemos la obra social, tenemos 312 crianzas, ayudar esas crianzas, y debemos trabajar en área social porque hay mucha necesidad para ayudar a avanzar a los otros seres humanos. Y la tercera parte de nuestra misión, segundo los espíritus superiores, es fortalecer a nuestras instituciones, comenzando por la institución base de la sociedad, que es a família. E vemos como está a sociedade atualmente. Muitos problemas que são reflexo de famílias disfuncionais, famílias resquebrajadas, famílias que um por um lado, outro por outro, e isso se reflete no desenvolvimento das crianças que vão ter comportamentos problemáticos dentro da sociedade, onde não tem respeito pelas leis, pelas normas. Y vemos cómo está la sociedad y por qué reflejo. Las instituciones de las que formamos parte, un oso bajo, a nuestra ciudad, nos tenemos que participar más activamente para fortalecer las instituciones, o la Cámara Municipal, o gobierno, o Senado, todo eso. Es nuestro deber votar para elegir los mejores representantes que hagan las leyes más alineadas con las leyes divinas, y nos tenemos que votar y cobrar de ellos. Eso faz parte de nuestra misión, fortalecer las instituciones de las cuales nos formamos parte. Una cosa interesante que él fala aquí también, Carlos, él dice que todos, ¿no?, tienen una misión con alguna utilidad, porque muchas veces a gente pensa que misión son aquellas tipo do Chico Xavier, de Gandhi, ¿no?, de Madre Teresa, mas a gente tem as missões também de nível familiar, ¿no? Sim. Às vezes você vem com uma missão de constituir uma família e orientar bem os seus filhos, né? Ser um bom marido, uma Isso. boa esposa. Exato. Então todos nós temos algum tipo de missão, né? Ele dá aqui que é a mesma utilidade para todos. Sim. Né? E ele, inclusive, mostra aquele que cultiva a terra tem a missão, porque se ele não fizesse esse trabalho bem feito,
nós que moramos nas cidades não teríamos como nos alimentar bem. Então, a missão dele é super importante para o restante da sociedade. O governante também tem sua missão, como fala aqui no Livro dos Espíritos, porque tem um impacto muito grande sobre muitos seres encarnados. Então, também tem sua missão. E não significa que uma seja melhor que a outra. Todos são úteis, porque é como uma engrenagem que tem que trabalhar bem em harmonia. E o que está parte do problema que eu vejo na sociedade é isso, que nós não valorizamos o trabalho de muitas pessoas dentro da sociedade. Por exemplo, os garis. Sim, sim. O pessoal nem os determina, passam de longe e tem uma função super importantíssima. É só lembrar quando houve uma greve lá dos garis no Rio de Janeiro. É verdade. E todas as ruas, nossa, foi um aí é caos. Que se lembra, né? Sim, aí é que se lembra. Da importância do trabalho. Da importância que tem no trabalho. E em qualquer área, quando param essas pessoas, se vê a importância que tem. E como a gente não valoriza o seu corpo, e quando falta uma mão, ou tem uma dor de dente, ou tem um problema da visão, começa a valorizar isso, porque antes não prestava muito atenção. Então, no corpo também, todo tem uma utilidade. Na sociedade, eu mesmo, cada um tem uma função que é fundamental para que a harmonia da sociedade. É verdade. Eu acho que ficou bem esclarecida a questão, né, para os nossos ouvintes. Então, nós podemos seguir em frente. Vamos para 574. Kardec assim pergunta: qual pode ser, na Terra, a missão das criaturas voluntariamente inúteis? E a resposta: há efetivamente pessoas que só para si mesmas vivem e que não sabem tornar-se úteis ao que quer que seja. São pobres seres dignos de compaixão, porquanto espiarão duramente sua voluntária inutilidade, começando-lhes muitas vezes já neste mundo o castigo pelo aborrecimento e pelo desgosto que a vida lhes causa. E aí, Carlos, o que nós podemos comentar a respeito dessa resposta? Sim, infelizmente, há espíritos que ainda não despertaram para este tipo de conhecimento e acham que a vida é só para ficar por aí, sem fazer nada, que o tempo vai passando e chegam nessas situações de tédio, de aborrecimento, de desgosto com a vida. E o problema disso é que pode levar esse tipo de pessoas até estados de depressão e suicídio, porque não encontram um porquê da sua existência e a vida va passando, os anos vão passando e não fazem nada. É uma vida inútil, um desperdício da existência. É, e ele fala aqui também desse sentido de inutilidade que a gente pode estender também para os espíritos desencarnados, não? Sim, certamente, porque eu mesmo, encarnado ou desencarnado, se tem essa tendência, vai comportar-se dessa mesma forma, estando aqui na Terra ou no mundo espiritual. Uhum. É isso aí. Então, acho que também ficou bem esclarecida essa resposta, né? E agora nós vamos para a próxima, que é a AA. Né? Pois que lhes era facultado a escolha, por que preferiram uma existência que nenhum proveito lhes traria? E a resposta: entre os espíritos também há preguiçosos, que recuam diante de uma vida de labor. Deus consente que assim procedam. Mais tarde compreenderão à própria custa os inconvenientes da inutilidade a que se votaram, e serão os primeiros a pedir que se lhes conceda recuperar o tempo perdido. Pode também acontecer que tenham escolhido uma vida útil e que hajam recuado diante da execução da obra, deixando-se levar pelas sugestões dos espíritos que os induzem a permanecer na ociosidade. E aí, meu irmão, o que você pode nos dizer a respeito disso? Sim. Quando estamos no mundo espiritual, no processo de preparar a reencarnação, nós definimos certos objetivos para serem atingidos aqui no planeta Terra. E muitas veces acontece, encarnamos y nos esquecemos de esos objetivos. Y a preguiça, no hacemos mucha cosa. Y cuando retornamos al mundo espiritual, es interesante porque en la obra Misionarios de la Luz,
Um dos mentores espirituais de André Luiz comenta para André Luiz que as pessoas têm desperdiçado 50, 60, 70% e até frequentemente mais das oportunidades que tiveram para fazer coisas boas. Então, nós temos que pensar um pouco melhor o que estamos fazendo para tentar aproveitar ao máximo o nosso tempo aqui no planeta Terra. A literatura espírita menciona que existem aproximadamente 20 bilhões de espíritos aqui perto do planeta Terra esperando para reencarnar. E nós atualmente estamos encarnados 7,8 bilhões. Ou seja, significa que há 3 espíritos lá por cada um de nós encarnados. Quando eu li essa estatística, foi assim. Bom, eu tenho que tentar aproveitar o máximo porque tem 3 lá que estão esperando a oportunidade de reencarnar. E eu aqui, deixando passar o tempo, deixando-me levar pela preguiça, não, eu tenho que fazer algo diferente para poder aproveitar o máximo o tempo disponível. Então, pelo que você está nos dizendo aqui, o espírito, quando está lá no plano espiritual, traçando o seu roteiro, né, o seu projeto reencarnatório, ele pode escolher uma vida mais tranquila, com poucas dificuldades, e pode também escolher, evidentemente, um trabalho mais efetivo, mas durante a reencarnação ele acaba mudando de ideia e realizando outra coisa. Seria isso, então? É isso mesmo, sim. Aí se esquece, se deixa levar pelos distratores de tipo material, pelo atrativo que tem as coisas, e vai esquecendo qual é o objetivo principal da existência. E ele coloca um detalhezinho aqui também, Carlos, que ele fala que às vezes eles se deixam levar pelas sugestões dos espíritos que gostam de permanecer na ociosidade. Sim. Seriam as más influências, né? Sim, as más influências espirituais, porque na medida que vamos pensando e vamos agindo dessa forma preguiçosa, vamos atraindo aos espíritos que estão no mesmo nível de vibração, com as mesmas ideias, e eles vão influenciando cada dia mais para que perpetue esse comportamento preguiçoso em nossa vida. A gente sabe, né, que quando nós estamos lá no plano espiritual, a gente tem muitas ideias, né, tem aquele desejo, aquela vontade, mas quando a gente reencarna, existem as pressões, né, do mundo material, e talvez por isso que Jesus dizia que o espírito é cheio de ardor, mas a carne é fraca, né, nesse sentido. Então, às vezes, pode se enquadrar o caso desse aí, né, Carlos, da pessoa receber aquela pressão e ceder, né, aos velhos impulsos. Exatamente. E como temos velhos hábitos de existências anteriores que ainda estão fortes dentro de nós, nos deixamos levar por isso, por essas tendências, e perdemos o nosso tempo, desperdiçamos essa grande oportunidade que temos no século XXI. Me diz uma coisa, isso está um pouquinho fora aqui das nossas questões, mas como você trabalha, vivencia, escreve sobre essa vertente aí do meio ambiente, aqueles hoje, Carlos, que trabalham efetivamente no meio ambiente, se preocupam efetivamente, têm um trabalho assim bem intenso, você acha que essas pessoas, de alguma forma, estão tentando recuperar o tempo perdido de outras encarnações em que, de alguma forma, não levaram tão a sério essa questão? Pode ser. Pode ser um dos motivos de que entendem que poderiam ter feito mais e agora estão tentando aproveitar o tempo. Outros, porque chegam nessa conclusão de que isso é o que deve ser feito. E outros chegam a través da dor, porque têm sofrido na pele própria os efeitos, as consequências das, por exemplo, das mudanças climáticas, e aí motiva as pessoas para trabalhar nessa área. Então é isso. Bom, Carlos, olha, o Fonte Cristalina agradece demais a sua participação. Você é sempre o nosso convidado aqui, tanto para as nossas palestras do Centro Espírita Joana de Ângeles, como também para vir para a nossa rádio aqui falar um pouquinho sobre a tua vida, sobre as suas novidades. Quando você estiver lançando aí um livro, mais um livro aí da sua lavra, você pode contar aqui com o Fonte Cristalina para fazer a sua divulgação. Eu queria que você fizesse aí as suas considerações finais e mandasse um recado aí para os nossos ouvintes do programa Fonte Cristalina. Bom, em primeira instância eu agradeço a oportunidade de vir até aqui e falar sobre estes temas,
que consideramos de extrema importância no mundo atual. Tomara que mais pessoas comecem a pensar sobre as questões espirituais, sobre as questões ambientais e façam uma reflexão sobre seu comportamento atual e como pode modificar para melhorar como ser humano, para ajudar mais ao próximo, para melhorar seu meio ambiente, para contribuir a melhorar a sociedade. Tomara que essa seja uma reflexão diária em nossa vida. E a doutrina espírita nos brinda os argumentos, os ensinamentos para termos e fortalecer a nossa força de vontade para fazer isso que temos que fazer nesta existência como parte dos objetivos que traçamos antes de reencarnar. Muito obrigado pela oportunidade e até uma próxima oportunidade. Que Deus te abençoe na sua caminhada, que você possa retornar lá para São José, que faça uma ótima viagem e que você possa estar sempre conosco, dividindo aí os seus conhecimentos e a sua amizade. Que Deus te abençoe agora e sempre.